Bom dia, que vida real, né? Todo dia eu acordo e vomito. Apenas bile, né? Aquele líquido ácido, azedo, amargo. Ai, isso acabou de acontecer. Agora eu vou comer alguma coisa, porque assim, tô sem até palavras, passei do mal. E assim, eu acordo e eu não tenho vontade de comer nada, assim, no exato momento que eu acordo. Só que se eu não comer nada, quanto mais tempo o estômago fica vazio, é pior. Vou comer um croissant agora que eu pedi da padaria. Ai, que coisa linda. Muito bonito, né? Tá um dia lindo hoje, né? Ai, que beleza. Depois que a Bela acordou, estamos aqui fazendo atividade. Esse plástico eu só coloco quando a gente vai fazer artes, mas eu vou ficar sem ele, na verdade. Isso aqui eu comprei nos Estados Unidos, quando a gente tava lá. E a gente ficava à tarde, né, sem fazer nada. Quer dizer, ficava à tarde fazendo um monte de coisa, mas eu quis, ele queria que o Bernardo ficasse fazendo artes. Então eu comprei um monte de coisa pra ele fazer um garfão. A Vanessa vai colocar aqui a imagem do garfinho do Toy Story. E aí eu comprei tudo grandão pra fazer o garfão. E aí a Bela tá recortando aqui, ó, fazendo atividade, né? Não tá conseguindo cortar, mas eu queria cortar. Você vai conseguir. É que essa tesoura, deixa eu mostrar, a tesoura todinha de plástico, ó, tá vendo? É mais difícil, mas você vai conseguir. Vai lá, continua. Tô aqui sofrendo. Resolvi ligar a câmera pra poder. Ah, vocês acompanharam todo esse processo, né? Nossa, tá muito difícil. Eu tô com muito medo. Nossa Senhora. Porque o dia que eu descobri que eu tinha perdido a gravidez, foi com um ultrassom. Então eu tô com muito medo. Por mais que é um ultrassom normal, de rotina, pra ver como tá, tem nada de errado. Mas eu tô com muito medo, assim. Essa minha gravidez tá neurótica, assim. Eu tô com muito medo de perder, muito medo, muito medo. Porque das outras vezes que eu engravidei, foi a natureza que fez, né? Então eu tava completamente segura. E agora é uma coisa da ciência, uma coisa completamente externa do processo natural das coisas. Então eu acho muito delicado, né? Tenho muito medo, muito medo. Aqui indo pro ultrassom, assim, querendo voltar pra cá, sabe? Não querendo ver. Sabe quem procurar? Acho, eu tô assim, o que eu tô indo ver? Mas tem que ver, né? Tem que ver o ultrassom. Aí é isso. Tá complicado pra caramba. Cheguei em casa. Gente, como explica essa barriga? Eu falei, minha médica, gente, como é que eu já tô tão barriguda? Meu terceiro filho, menina. Terceiro filho é assim mesmo. O corpo já estica no primeiro sinal de gravidez. Eu tô chocada. Tipo, todo mundo já vê que eu tô grávida. Bizarro essa barriga. Vamos entrar em casa. Nina! Ninado! Ninado! Cadê ninado de mãe? Cadê ninado da mãe dele? Tá ali na esquina. Tô gravando você, Moranen. Gente, eu tenho uma Pringles escondida que eu não quero abrir com eles nesses dois devoradores de coisas gostosas acabam. Só que até hoje eu não tive coragem de abrir, porque eu tenho dó também. Acho que eu vou abrir quando eu comprar mais duas. Mostra onde que tá agora. Fui ver o seu novo bebê da casa. Se interessou muito. Falei, vamos comigo. Ele falou, não, depois você me conta, fica tranquila. Eu vou superar. Mas você viu que choveu? Eu vi que choveu. Ai, que bonitinho! O que que é isso? É um siri com pernas. Axolote. É que sou quem? Axolote. O que que é eu isso? pesquisei aqui pra você. Mas da onde que é? Da vida real. Isso aqui do Minecraft. Olha, gente, que maldade. Aqui é um monte de brinquedo que eu guardo pra poder dar de presente pras crianças da escola. Olha aqui, aqui dentro tem uma pinga escondida.
Eu acho que é herança de Bela. Não usa mais, faz tempo, tá até nojenta, ó, suja. Ela brinca com boneca. E aqui tem o amor da minha vida. Que é esse Monte Belo da Cacau Show. Eu deixo escondido, gente. É que maldosa que eu sou. Complicado, né? Não parei de refletir depois que eu saí do ultrassom. Eu não parei de refletir assim, né? Quando a gente começa a querer intervir na natureza, no ciclo natural das coisas, não é mole, não. É complicado, né? Eu já tive duas gravidezes natural. Nossa, como foi simples minhas gravidezes, sem intercorrência nenhuma. Nossa, não tinha que tomar nenhum remédio especial. Nada, assim. Foi super tranquilo. E aí que a gente descobriu hoje que eu estou com um descolamento de placenta. E aí as recomendações são voltar com a bendita progesterona. Quem tá acompanhando aqui minha história com a FIV sabe que progesterona, ela tá sendo um problema na minha vida. Ela tá num nível, até que normal, 55, só que ela que acalma o útero, digamos assim. E esse descolamento, ele não é tão preocupante, dependendo da evolução dele. A gente descobriu ele hoje. Eu vou continuar tomando a progesterona, então, sem interrupção. E não posso fazer esforço. Não é repouso absoluto, mas a médica pediu repouso. E eu preciso deixar aqui, pelo amor de Deus, gente. É uma indicação séria, uma recomendação, assim, do fundo do meu coração. Olhando no fundo dos olhos de vocês. A doutora Camila Martim é uma coisa que eu fico chocada. Eu faço umas ultrassons numa clínica, né? Não é em laboratório, esses normais. Eu faço numa clínica da doutora Sandra. Que é também assim, pelo amor de Deus. Nossa! Quem tiver convênio, meu convênio é Bradesco. Ele dá pra você fazer pelo reembolso do convênio. Porque é paga parte, só que você faz pelo reembolso. Então vale muito a pena, gente. Sério. Você vai numa clínica de ultrassom. Eu nunca tinha feito isso, sabe? E olha como o tratamento é diferenciado. Aí a minha médica que fez meu ultrassom ligou pra minha médica ginecologista que faz o pré-natal, que é a doutora Camila. E elas se conversaram. A doutora Sandra já passou o caso do descolamento. Passou como é que tá o bebê, como é que tá tudo. E aí minha médica me ligou à noite pra me falar tudo que eu tenho que fazer. Viu que eu tô com uma alteração na tireoide, falou que eu tô no limite, então eu vou ter que começar a tomar remédio pra tireoide também, porque tem risco de aborto. E o descolamento da placenta é ficar ligado, ficar esperto, continuar vendo no ultrassom como é que vai evoluir e manter a progesterona. E, gente, eu tô tão grávida assim, que o meu ultrassom já tá saindo por cima pela barriga. Eu falei pra elas, por que que eu tô crescendo tão rápido, né? Como assim? Meus dois outros filhos, eu queria ter barriga e não tinha nunca. Nossa, juro, acho que da Bela foi aparecer com 6 meses. Eu queria ter barriga, sabe? Eu queria estar grávida, mas não tava. E agora desse aqui, gente, eu já tenho barriga assim, já tenho barriga de grávida. Eu sou normal, uma grávida. Aí elas falaram que é normal, que é o terceiro filho, que seu corpo já, pum, tamo grávido, galera. Galera, vamos! Então é isso, gente. Eu tô aflita com essa história, né? Vocês viram como que eu tava aflita indo. Eu tô mais aliviada, porque o bebê é perfeito, tem tudo perfeito. Já mediu a nuca, já viu todos os membros. Nossa, não para de se mexer. Eu acho que vai ser comprido igual eu. Ficava assim, ó. Deu vários pulos, assim, pra poder... Tava incomodando, eu acho que o tamanho do espaço. Muito engraçado. Eu vi um queixão e do doador de sêmen. Eu só vi a silhueta dele de adulto, né? E ele tinha um queixo mais avantajado. Eu falei, ai, meu Deus do céu. Só faltava puxar o queixão do cara, né? Ai, gente, é isso. Eu tô nas nuvens, mas pisando em ovos. Agora, com esse descolamento, assim, atenção redobrada, eu tô proibida de pegar a Bela no colo. A gente já conversou, ela já entendeu. Você pode me pegar no colo? Eu tenho que ficar do quê? Que eu te falei, repouso, não é? Me pegar no... Eu posso fazer esforço? Lembra que você estava cuidando da mamãe? Eu posso fazer esforço? Pode. Posso? E o bebê? O bebê vai nascer pela nossa pitioca agora. Já vamos pôr pra nascer já, pra acabar com isso. Vamos cortar. Então tá. Vamos cortar primeiro. Tá, nós vamos fazer o parto aqui, tá bom, pessoal? Dá tchau, pessoal. Tchau. Eu vou dormir aqui, ok, pessoal? Vai dormir nada aqui, vai lá pro seu quarto agora. Eu vou dormir aqui. Tchau, pessoal.